Salve nossos amigos no YouTube. Estamos saindo daqui de São Pedro de Atacama, rumo a Antofagasta. Hoje é domingo, 14 de janeiro. Hoje vamos percorrer aproximadamente 320 quilômetros. E chegaremos ao Oceano Pacífico. Fizemos um pouco de turismo ontem, como mostramos no vídeo anterior. E agora estamos partindo de São Pedro rumo a Antofagasta. E faremos o nosso retorno pelos caracoles. Então bora acompanhar a gente. Exatamente, minha esposa acabou de falar. E apreciem um pouco da paisagem. Olha que coisa linda. Essa rodovia linda, a subida que iremos fazer ali. Vou continuar gravando até o topo para vocês. Ele vem com o Jeep da Claro. Ele vem com 200 minutos de ligação e 2 GB. Aqui é onde nós estávamos ontem. Vale da Laluna. Não, aqui não é o Vale da Laluna. Aqui é o... aqui é o mirante que nós tiramos foto. Aqui, ó. É aqui que nós fomos, lá. Aqui eles ligam o pisca-alerta para indicar que vão encostar. Vamos gravar um pouquinho da descida. Depois desliga. Ui! Da curva ou flash. Atrás de energia solar, tá vendo? Ele dá seta para a esquerda falando que eu posso ultrapassá-lo. Agora energia eólica. Liga a câmera para filmar um pouquinho isso. Ele já fica bem pertinho da gente. Aqui é incidência solar o ano inteiro, né? Nossa!
produto do painel solar. Muito, muito painel solar. E mais a energia, mais a eólica. Emocionante, né? É muito doido. Parece que brinquedo. Criança. São muitas torres eólicas. Muito lindo. Caramba, né? Ah, é o aeroporto aqui perto. É o aeroporto aqui. Em Antofagasta tem aeroporto e eu acho que aqui também tem. Tem, tem aeroporto aqui sim. Por isso que eu falei que aí o pessoal vem de avião até aqui e aqui aluga carro e vai pra Atacama. Dentro da cidade ela deve ser bonita, olha a árvore. Não, eu tô indo pro posto de gasolina agora. O GPS tá pro posto. A gente vai entrar só um pouquinho na cidade. Isso aqui é o último posto até a gente chegar no Antofagasta.
não ficar brincando com gasolina não. Então, mas aí enchendo aqui não precisa. Ó, cachoeirinha. É, gasolina é cara aqui. Não, onde tá escrito? Já vai fazer como, hein? Fica lá na frente. Se eu não tivesse falado, eu tinha virado do mesmo jeito. Vocês querem beber água, porque agora vai tocar direto sem nada. Nove cinco. Isso. É, full. Completo. Efetivo. Vai pagar no efetivo? Então tá. Você deu quanto pra ele? 20. Aqui, ó. 20. Graças. Só trocar essas moedas. Agora é direto. Agora são 4, 3 horas direto sem parar, sem fazer nada. E aí? Quer usar banheiro, quer beber água? É bom usar banheiro, né, companheiro? Porque são 3 horas direto agora. É? É. Vamos usar banheiro, né? Agora é 3 horas direto, sem posto de gasolina, sem nada. Quantos km agora? Agora um. 200 e pouco. 227. Então tá. Tá. É, porque quem tiver que fazer alguma coisa, tem que fazer agora.
Bem, meus amigos, o áudio nesse trecho ficou comprometido devido ao forte ruído do vento, então vou usar a narração para manter a qualidade. Estamos abastecidos e já percorremos 42 km desde o último abastecimento em Calama. Agora estamos na Ruta 23. Como vocês podem notar, a qualidade do asfalto é excelente, o que torna a viagem ainda mais agradável. O Chile é um país muito rico e acredito que isso se deve em grande parte à extração de minérios. As mineradoras estão espalhadas por todo o país, especialmente pelo deserto do Atacama. Durante o trajeto encontramos constantemente veículos de mineradoras, uma presença constante que reflete a importância desse setor para a economia chilena. Iniciamos agora um trecho de pista dupla. Estamos enfrentando um vento lateral muito forte, o que está dificultando bastante a estabilidade. Até mesmo o suporte da câmera está tendo dificuldade para se manter na posição correta, inclinando a filmagem. Uma curiosidade interessante é que todos os trevos e retornos desse trecho da Ruta 23 são iluminados por energia fotovoltaica. Isso mostra o compromisso do Chile com o uso de energias renováveis, aproveitando ao máximo o sol abundante da região do Atacama. Minha esposa Lena está tentando ajustar o suporte da câmera, mas não está nada fácil com o vento lateral forte somado ao vento frontal que enfrentamos. Faltam apenas 21 km para Antofagasta e estou ansioso para finalmente contemplar o Oceano Pacífico. Nem acredito que estamos tão perto. Estamos começando a descida em direção à costa do Pacífico, mas infelizmente todas as baterias da câmera descarregaram. E uma das baterias até estufou. Nós alugamos um apartamento em frente à praia em Antofagasta pelo Airbnb e saiu por apenas R$ 145 por casal.